Uma coisa tenho visto dentro da congregação: irmão que chega no culto só depois da oração. Só chega atrasado, acha difícil orar. Uma festa de banquete, ele é o primeiro a chegar. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. A crente que não deixa Jesus Cristo operar, chega na igreja, anda pra lá e pra cá, e fica atrapalhando os que estão na oração. Passa o tempo conversando, só formando confusão. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. A crente que não prega a mensagem com amor, só anda esporte a todo lugar que for. Não usa o paletó só por causa do calor, e quando chega o frio todos são cooperador. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. Se você não vai, deixa eu ir. Irmão, tu desse jeito para o céu não vai subir. João era um homem santo.
perguntando se você me ama mesmo, se é de coração ou com traição. Thank you.
Cristo quero trabalhar, trabalhar na seara do Senhor. Quero eu pregar o Evangelho, levar a mensagem de amor. Renova, Senhor, minha vida, me reveste com o seu poder. Mas ainda que em as lutas com Jesus eu irei vencer. Com Cristo eu quero ir levar a palavra de Deus para aqueles que não conhecem. Cristo não quer que você perece. Renova, Senhor, minha vida, me reveste com o seu poder. Mas ainda que venha as lutas, com Jesus eu irei vencer. Neste mundo a gente sofre, sofre tantas perseguições. Eu não vou desanimar, Cristo é a minha proteção. Renova, Senhor, minha vida, me reveste com o seu poder. Mas ainda que venha as lutas, com Jesus eu irei vencer. Eu estou aguardando Jesus para o dia da redenção. Me dá força para não pecar. Eu não quero perder a salvação. Renova, Senhor, minha vida, me reveste com o seu poder. Mas ainda que venha as lutas, com Jesus eu irei vencer. Pentecoste, no final da oração, Jesus Cristo batizou quase 120 irmãos. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Quem não é batizado não queira desanimar, é só pedir Jesus, ele vai te batizar. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus tem uma bênção pra você, o meu irmão, ele vai te batizar, te encher de ricos dons. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus quando foi para o céu ao seu discípulo falou, e depois da sua ida mandou o Consolador. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Jesus batiza, Jesus é bom, o fogo está caindo dentro da congregação. Música.
Jesus tem grandes bênçãos para nós. É preciso viver em oração, sem orar, também sem pedir. A igreja nada pode conseguir. Fogo, eu quero ver fogo caindo nesta igreja, para ver o paralítico andar. Precisamos de mais fogo nesta igreja, e também ver o cego enxergar. A igreja quando está em oração, a gente sente o poder dentro encostar. É Jesus batizando e curando, e queimando todo o poder do mal. Fogo, eu quero ver fogo caindo nessa igreja, para ver o paralítico andar. Precisamos de mais fogo nesta igreja, e também ver o cego enxergar. Certo dia Jesus disse aos seus discípulos que iria mandar o Consolador. Ele estava subindo para o céu, o poder para nós ele deixou. Fogo, eu quero ver fogo caindo nesta igreja, para ver o paralítico andar. Precisamos de mais fogo nesta igreja, e também ver o cego enxergar. Jesus tem poder, pela fé, agora.
agora você vai ver. Eu sou lavado com o sangue de Jesus. Eu sou lavado com o sangue de Jesus. Eu sou lavado com o sangue de Jesus. Aquele que morreu por mim na cruz. Eu sou lavado com o sangue de Jesus. Aquele que morreu por mim na cruz. Falou, é uma realidade nossa.
acredita na própria existência. O povo desesperado não tem mais paciência. Isto é o cumprimento das Sagradas Escrituras. Há muitos anos atrás Jesus profetizou. Esses acontecimentos é o princípio de dor. Não adianta chorar, esse dia vai chegar. Na Bíblia está escrito uma palavra assim. É mistério que aconteça, mas ainda não.